Em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai, eu lhe peço em nome do Senhor, meu Pai, abre, Senhor, a janela do céu, abre, Senhor Jesus, as janelas do céu, Senhor, meu Pai, ah, Senhor, estende, Senhor, as tuas mãos, Senhor, a tua palavra vai nos dizer que as tuas mãos não estão encolhidas para que não possa salvar, nem os teus ouvidos agravados para que não possa, Senhor, escutar, Senhor, meu Deus. Estende as tuas mãos, Senhor, porquanto, meu Pai, estamos, Senhor Jesus, nos humilhando diante da tua presença. Estamos, Senhor, descendo. Quantas pessoas estão com as tuas mãos levantadas para o alto, Senhor, meu Pai, se rendendo diante do Senhor, se rendendo, Senhor, meu Pai, se colocando 100% na dependência do Espírito Santo, se colocando 100% na dependência do Deus Trino, na dependência do Deus Pai, do Deus Filho e do Deus Espírito Santo. Senhor, somos completamente dependentes do Senhor, porquanto a tua palavra vai nos dizer: sem mim nada podeis fazer. Pai, opera, Senhor, meu Deus, opera, Senhor, em favor da causa do meu irmão. Abre esta porta, quebra, Senhor, meu Pai, quebra, Senhor Jesus, toda a corrente, quebra, Senhor, este ferrolho, quebra, Senhor, este cadeado, quebra, Senhor, meu Pai, ah, Senhor, meu Deus, esta obra maligna, Senhor, que está prendendo esta pessoa, que não deixa, Senhor, esta pessoa ser feliz, que não deixa, Senhor, esta pessoa prosperar, que não deixa, Senhor, meu Pai, esta pessoa, Senhor, progredir na tua presença. Mas o sangue de Jesus tem poder. Ora, camassorga, laracanto de canta subnábia, xergue mancho de plaganjobia, xergue ande canta suri calabandarábia, xande canto de clama nubini candarábia, ergue mancho de plaga súpia, xeique lebon terrebande rebandábia, ergue mi canto de canta sorga, xande rebou terrebandábia, xergue mancho de plaganjobia. Senhor meu Deus, testifica, Senhor meu Pai, testifica a tua presença, testifica a tua grandeza, testifica, Senhor, meu Pai, a tua presença. Entra, Senhor, dentro desta casa agora, Senhor, liberta esta pessoa, liberta, Senhor, meu Pai. Entra, Senhor, dentro deste quarto, entra, Senhor, dentro deste apartamento, entra com providência dentro desta sala, entra com providência aonde o Senhor nos leva, através da autoridade do nome do Senhor Jesus Cristo. Eu lhe peço, Senhor, para testificação e glória do teu santo nome, Senhor, testifica a tua presença, faz esta pessoa sentir, faz esta pessoa reconhecer a presença do Deus forte, a presença do Deus poderoso, a presença do Deus que é grande, a presença do Deus de Abraão, do Deus de Isaac, do Deus de Jacó. Senhor meu Deus, manifesta a tua grandeza. Ora, camassui canta sorga, laracanto de handerrebou derrebandábia, em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai. Senhor, estende as tuas mãos, Senhor. Senhor, meu Pai, é o Senhor, meu Deus, que opera de perto e de longe. Enquanto a igreja ora, o Senhor trabalha no meio da igreja. Enquanto a igreja ora, o Senhor manifesta a tua grandeza. Senhor, repreende esta angústia, repreende, Senhor, esta tristeza, repreende, Senhor, este cansaço, repreende, Senhor, esta fadiga, repreende, Senhor, meu Pai, esse desânimo, Senhor, que está prendendo esta pessoa. Olha aí, Senhor, quantas pessoas estão enfraquecidas, quantas pessoas estão sem força, quantas pessoas estão desanimadas, quantas pessoas estão, Senhor, meu Pai, presas, Senhor, mas o sangue de Jesus tem poder. Queima, Senhor Jesus, em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai, toca nesta pessoa. Ora, camassubi canta rábia, toca, Senhor, meu Pai, quebra, Senhor, esta obra maligna, liberta esta pessoa. Senhor, meu Pai, testifica a tua presença, liberta agora, Senhor, meu Pai, toca, Senhor, toca neste ouvinte, toca neste irmão, toca nesta irmã, toca, Senhor, meu Pai, entra com
com providência, faz um reboliço, Senhor, dentro desta casa, Senhor, em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai, acoberta com teu sangue, acoberta com teu sangue, Senhor, meu Deus, todas estas pessoas que estão comigo agora, Senhor, dentro deste clamor, dentro desta oração, manifesta a tua grandeza, em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai, Senhor, os demônios não podem resistir à presença do Espírito Santo, Satanás tem que bater em retirada, tem que recuar, tem que retroceder, tem que bater em retirada, porque o sangue de Jesus tem poder, queima, Senhor, meu Pai, queima com poder da tua glória, que coisa linda, Senhor, é sermos direcionados na oração pelo Espírito Santo, é sentir a tua presença, é saber que o Senhor está conosco, é saber, meu Pai, enquanto a igreja está orando, o Senhor está guerreando, enquanto a igreja está clamando, o Senhor está operando, enquanto a igreja está buscando, enquanto a igreja está marchando, enquanto a igreja vai avançando, o Senhor vai pelejando. Senhor, eu lhe peço agora, meu Pai, guerreia, Senhor, esta guerra deste irmão, guerreia, meu Pai, guerreia a guerra desta pessoa, guerreia a guerra deste irmão. Olha aí, Pai, quantas pessoas estão em guerra, quantas pessoas estão em peleja, quantas pessoas estão em batalha, e não é batalha terrena, é batalha espiritual. O sangue de Jesus tem poder, é guerra nas regiões celestiais. É o Senhor, meu Pai, que vai pelejando. Shadakabasubi cantarabia, arabakayanjou, rabacanto de clamanubinabia, xedeplayanjubi com derrebandabia, xergmanchu de playanjobia, xandecanta takayassé, orakamanjobia, xergmanchu derrebandabia, xadakabasubi cantarai, orakamassou de clablai, chequemon, ribini canta sui cantarabia, anderrebou derrebandabia, xam derrebê derrebandei, oribi canta suri cantarabia, em nome do Senhor, meu Pai, entrega, Senhor, entrega esta vitória, abre esta porta, entrega, Senhor, meu Pai, olha aí, Senhor, quantas pessoas, meu Pai, estão pedindo ao Senhor uma porta aberta, e o Senhor já está otorgando chave, chave que abre porta, chave que tem todos os segredos, porquanto, Senhor, é o Senhor que tem a chave de Davi, é o Senhor que abre porta e ninguém fecha, é o Senhor que fecha a porta e ninguém abre, é o Senhor, meu Pai, que tem a chave de Davi, levanta a tua mão, porque Deus está operando, levanta, levanta, em nome do Senhor Jesus Cristo, levanta a tua mão, toma posse em nome do Senhor Jesus Cristo, aleluia, Senhor, trabalha, Senhor, na vida desta pessoa, aquilo que Satanás fechou, está sendo aberto, aquilo que Satanás trancou, está sendo agora queimado, pelo poder da glória do Senhor Jesus Cristo, porquanto é o Senhor que tem toda a autoridade, é o Senhor que tem todo o poder, é o Senhor, meu Pai, que quebra ferrolho, é o Senhor, meu Deus, que quebra as obras de Satanás, é o Senhor que destrói correntes, é o Senhor que quebra, Senhor, meu Pai, as investidas do maligno, Senhor, meu Pai, olha aí, Pai, em nome do Senhor, abre a porta para esta pessoa, honra o teu servo, honra, Senhor, a tua serva, honra, Senhor, meu Pai, este ungido, honra, Senhor, meu Deus, alegra, Senhor, o coração desta pessoa, alegra, Senhor, meu Pai, o coração deste ouvinte, alegra, Senhor, meu Deus, Senhor, eu não conheço esta pessoa, eu não sei, meu Pai, o que esta pessoa precisa, eu não sei, Senhor, o que esta pessoa está buscando, Senhor, meu Pai, de ti, mas o Senhor é poderoso, é o Senhor que sonda pensamento, é o Senhor que enxerga o oculto, o profundo, o escondido, é o Senhor, meu Deus, que está na direção, lacabasubi com derrebandabia, xedeplayanjou de camanchobia, xedemanchu de plagasubia, xergmanchu derrebandabia, ergmanchu de clablayanjobia, em nome do Senhor,
Senhor, meu Pai. Alacabasubi cantarábia. Toca nesta pessoa. Renova, Senhor, meu Deus. Renova este irmão. Renova esta irmã. Batiza, Senhor, meu Pai. Batiza com teu Espírito Santo. Batiza, Senhor, meu Deus. Espírito Santo, alcança esta pessoa. Espírito Santo, alcança esta pessoa. Espírito Santo, toca nesta pessoa. Renova esta pessoa. Fortalece este ouvinte. Fortalece este irmão. Fortalece esse obreiro. Fortalece esse cooperador. Fortalece esse pastor. Fortalece esse missionário. Fortalece esse evangelista. Fortalece, Senhor, homens e mulheres. Levanta, Senhor, meu Pai, com autoridade e poder. Senhor, meu Pai, derrama, Senhor, porção dobrada do teu Espírito Santo. Derrama, Senhor, meu Pai, porção dobrada do Espírito Santo. Senhor, eu creio, Senhor, meu Pai. Senhor, quantas pessoas, Senhor, estão caídas, quantas pessoas retrocederam, quantas pessoas se apostataram da fé, quantas pessoas recuaram, quantas pessoas se enfraqueceram. Mas eu creio, Senhor, meu Pai, que o Senhor o susterá, que o Senhor alcance estas pessoas e com as tuas fortes mãos o Senhor não os deixará prostrado, em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai. Entra, Senhor, meu Deus, com providência. Olha quantas pessoas eram, Senhor, meu Pai, usadas pelo teu Santo Espírito. Quantas pessoas, Senhor, meu Pai, tinham, Senhor, meu Pai, e eram cheias, Senhor Jesus, do teu Espírito Santo, mas estão, Senhor, meu Pai, prostradas, estão, Senhor, meu Pai, estacionadas, estão, Senhor, entristecidas, mas o sangue de Jesus tem poder, Pai. Alcança, Senhor, alcança esta pessoa que por um motivo ou outro, Senhor, se distanciou. Senhor, alcança, Senhor, resgata, Senhor, meu Pai. Olha aí, Pai, quantas pessoas estão lutando, Senhor, mães que estão lutando pelos teus filhos. Olha aí, Senhor, meu Pai, olha aí, Senhor, este ouvinte, olha aí, Senhor, o clamor desta pessoa. Esta pessoa está prostrada na tua presença. Quanto, Senhor, meu Pai, estão ajoelhados, homens e mulheres que estão lutando pela tua casa, lutando pela tua família. Este jovem que era uma bênção, Senhor, na tua presença, mas se afastou, está no crime, está no tráfico, está nas drogas, está na prostituição. Quantas pessoas, Senhor, meu Pai, se afastaram, se distanciaram, foram decepcionadas, Senhor, no evangelho, mas o sangue de Jesus tem poder, meu Pai. Cobre, Senhor, cobre estas pessoas com teu sangue. Cobre, Senhor, meu Pai, cobre estas pessoas com teu sangue. Repreende, Senhor, o espírito da morte. Repreende, Senhor, meu Pai, esse espírito maligno. Repreende, Senhor, meu Deus, as obras do diabo. Ora, camassuri canta rábia, xergue mancho de plagandjobia, xandeclama nubiri candar Arábia, ergue ande, rebande, rebande, rebandábia, xande, clabrai, chequemontia, xedeplai, andjubi, cantarábia, queima, Senhor, meu Pai, liberta, Senhor, meu Deus, vida, Senhor, meu Deus, o sangue de Jesus tem poder. Entra, Senhor, meu Pai, entra com providência, Senhor, meu Deus. Eu não sei, Senhor, o que esta pessoa precisa, eu não sei, meu Pai, o que este irmão precisa, eu não sei, Senhor, meu Pai, qual é o pedido, qual é a petição. Eu não sei, Senhor, meu Deus, o que esta pessoa tem apresentado no altar. Eu não sei, Senhor, meu Pai, o que esta pessoa tem colocado na tua presença, mas o Senhor sabe, o Senhor contempla. Eu lhe peço em nome do Senhor, meu Pai, entra com providência nesta causa, entra com providência, Senhor. Olha aí, Senhor, meu Deus, quantas pessoas estão sendo injustiçadas, quantas pessoas estão sendo humilhadas, quantas pessoas têm sido desprezadas, quantas pessoas, Senhor, meu Pai, estão clamando ao Senhor por socorro, quantas pessoas, meu Pai, estão invocando a tua presença e clamando ao Senhor por justiça, para que o Senhor faça justiça, Senhor, contra os vossos adversários. E o Senhor é poderoso, é o Senhor que é o nosso advogado, é o Senhor, meu Pai, que advogado
advoga nossas causas, é o Senhor que é o nosso juiz, é o Senhor, meu Pai, que está trabalhando em favor da vida dos meus irmãos. Senhor, entra com providência, estende, Senhor Jesus, a tua destra da justiça e opera justiça na vida desta pessoa, opera justiça na vida deste irmão, opera justiça na vida, Senhor, deste senhor, desta senhora. Entra com justiça na vida, Senhor, deste ouvinte. Senhor, quantas pessoas, Senhor, meu Pai, estão sendo injustiçadas, Senhor Jesus, mas é o Senhor, meu Pai, que está trabalhando. Senhor, meu Deus, entra mesmo, Senhor, com providência na causa dos meus irmãos. Honra, Senhor Jesus, honra o teu servo, honra, Senhor, honra a tua serva. Entra com providência, meu Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo. Senhor, olha aí, Senhor, pessoas que estão, Senhor, sendo vítimas, Senhor, vítimas, meu Deus, de obras de macumbaria, vítimas, Senhor, de obras de feitiçaria, pessoas, meu Pai, que estão sendo atormentadas por obras malignas, pessoas, Senhor, que estão sendo, Senhor, vitimizadas por investidas, setas, dardos, flechas, lança. Senhor, meu Deus, eu lhe peço, Senhor, eu creio, Senhor, meu Pai, segundo o teu querer e a tua vontade, que enquanto a igreja está orando, Senhor, o Senhor é poderoso para curar esta pessoa, o Senhor é poderoso para libertar esta pessoa. Senhor, Senhor, nós sabemos, Senhor, meu Pai, que estamos aqui e esta obra não é obra de homem, não é homem que cura, não é homem que liberta, não é homem, Senhor, meu Pai, que faz alguma coisa, é o Senhor que opera por bondade, é o Senhor que opera por misericórdia, é o Senhor que opera porquanto o Senhor é poderoso em fazer todas estas coisas. E eu lhe peço agora, Senhor, testifica, glorifica o teu nome, glorifica o teu nome dentro desta casa, glorifica o teu nome na vida deste irmão, glorifica, Senhor, o teu nome, glorifica o teu nome curando, glorifica o teu nome libertando, glorifica o teu nome, Senhor, meu Pai, transformando esta pessoa, glorifica, Senhor, meu Pai, glorifica o teu nome dentro desta casa, glorifica o teu nome, Senhor, dentro, Senhor, meu Pai, deste comércio, glorifica o teu nome, dentro desse hospital, glorifica o teu nome, dando livramento, Senhor, meu Pai, glorifica o teu nome, dentro deste presídio, glorifica o teu nome, Senhor, dentro deste centro de recuperação, Senhor, meu Pai, é o Senhor, meu Deus, que tem poder, e eu lhe peço em nome do Senhor, meu Pai, brada, Senhor Jesus, brada com autoridade, liberta esta pessoa agora. Olha aí, Senhor, quantas pessoas estão em macumbada, quantas pessoas estão, Senhor, possessas de demônio, quantas pessoas estão sendo atormentadas por espíritos malignos. Olha aí, Senhor, quantas pessoas estão com a tua vida toda amarrada, quantas pessoas estão com a tua vida toda trancada, quantas pessoas estão sendo perturbadas por espíritos imundos, quantas pessoas, Senhor, meu Pai, estão sendo, Senhor, escravizadas por legiões, potestades, principados, Senhor, meu Deus, legiões de demônios que estão oprimindo esta pessoa, pessoas, Senhor, que estão, Senhor, meu Pai, toda presa, toda trancada, toda amarrada, Senhor, meu Deus, por obras de Satanás, mas o sangue de Jesus tem poder, quebra, Senhor, meu Pai, vai jogando por terra, vai quebrando, Senhor, meu Deus, vai libertando. É guerra, Senhor, contra as obras do diabo. A igreja clama e o Senhor guerreia. A igreja clama e o Senhor guerreia. A igreja clama e o Senhor guerreia. Guerreia, Senhor, meu Pai, faz uma limpeza dentro desta casa. Sai daí, Satanás. Você que está escondido dentro desta casa, você que está escondido dentro deste quarto, dá o teu grito de derrota. Dá o teu grito de derrota, Pombagira. Dá o teu grito de derrota, Maria Padilha. Dá o teu grito de derrota, Exu Mulambo. Dá o teu grito de derrota, demônio Beuzebu. Em nome do Senhor Jesus Cristo, Senhor, queima, Senhor, meu Pai. Liberta esta pessoa. Olha aí, Senhor, quantas pessoas estão com teu nome oferecido a demônios. Quantas pessoas estão com teu nome enterrado num terreiro de macumba. Estão com teu nome, Senhor, oferecido a sacrifícios.
a demônios, Senhor, e a vida desta pessoa não prospera, esta pessoa não consegue ser feliz, esta pessoa está com a tua vida toda amarrada, mas a tua palavra vai nos dizer que o Filho do Homem se manifestou. Ora, camassobia, oh, que coisa linda, meu Pai, o Filho do Homem se manifestou para desfazer as obras do diabo. Olha aí, Senhor, meu Pai, começa, Senhor, meu Pai, a desfazer as obras do maligno, Senhor, começa, Senhor Jesus, a desfazer as obras do diabo, começa a desmanchar as obras de Satanás, começa, Senhor, meu Pai, a desfazer as obras do engano, as obras de Satanás, Senhor Jesus, eu profetizo, Senhor, libertação nesta casa, eu profetizo, Senhor, libertação nesta família, eu profetizo, Senhor, surpresa na vida deste irmão, surpresa na vida desta irmã, eu profetizo, Senhor, meu Pai, debaixo da autoridade do Espírito Santo de Deus, eu lhe peço, Senhor, testifica a tua presença, testifica a tua grandeza, testifica o teu poderio, aonde você está escondido, Satanás, pode dar o teu grito de derrota, em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Senhor. Desmancha, Senhor, meu Pai, desmancha, Senhor, desmancha esta macumba, em nome do Senhor, aonde você está escondido, Satanás, você que está escondido dentro desta casa, Senhor, tem pessoas agora, Senhor, que estão, Senhor, meu Pai, sentindo agora ânsia de vômito, vontade de vomitar, em nome do Senhor, Pai, toca no estômago desta pessoa que está sentindo ânsia de vômito agora, Senhor, nesta oração, Senhor, coloca para fora esta bruxaria, coloca para fora, Senhor, esta macumbaria, coloca para fora, Senhor, meu Pai, esta obra do inferno, Senhor, toca, Senhor, no estômago desta pessoa, faz esta pessoa vomitar, faz esta pessoa expelir, Senhor, esta bruxaria, esta oferenda, este despacho, este caroço, este nódulo, este cisto, Senhor, coloca para fora, Senhor, glorifica o teu nome, meu Pai, cura estas pessoas, em nome do Senhor Jesus Cristo, Senhor, Senhor, há pessoas que estão, Senhor, meu Pai, completamente, Senhor, oprimidas por Satanás, Senhor, o teu nome está entrando dentro desta casa, o sangue de Jesus tem poder, pode dar o teu grito de derrota, Satanás, o sangue de Jesus te queima, o sangue de Jesus te derrota, o sangue de Jesus te repreenda, o sangue de Jesus te queima, pode cair por terra mesmo, porque o Senhor já te viu, não adianta você se esconder, Senhor, aonde o Senhor me permite chegar, vai queimando, Senhor, mandando fogo, Senhor, meu Pai, para queimar esta potestade, mandando fogo, Senhor, para queimar este espírito da morte, queima mesmo, Senhor, meu Pai, liberta esta pessoa, Senhor, meu Deus, liberta este irmão, liberta esta irmã, liberta, Senhor, meu Pai, olha aí, Senhor, esse espírito de enfermidade que está escondido no corpo desta pessoa, olha aí, Senhor, meu Pai, esse espírito de enfermidade que está escondido, Senhor, dentro desta casa, Senhor, meu Pai, sapeca este demônio, Senhor, meu Pai, em nome do Senhor, saia de dentro desta casa, saia, Satanás, saia de dentro deste quarto, saia do corpo desta pessoa, em nome do Senhor Jesus Cristo, Senhor, aonde estiver uma oferenda, aonde estiver, Senhor, um despacho, algo oferecido, Senhor, a demônios, a Satanás, Senhor, vai queimando, Senhor, agora, vai destruindo, Senhor, meu Pai, arranca, Senhor, o nome desta pessoa, olha aí, Senhor, a família inteira, Senhor, meu Pai, o nome, Senhor, desta família inteira, que está sendo apresentado a demônios, Senhor, meu Pai, liberta, Senhor, meu Pai, arranca, Senhor, o nome desta pessoa, este terreiro de macumba, olha aí, Senhor, Satanás lutando na mente desta pessoa, olha Satanás perturbando esta pessoa, olha Satanás querendo levar esta pessoa para macumba, querendo levar esta pessoa, Senhor meu Pai, por espiritismo, olha aí, Senhor, Satanás tentando ludibriar esta pessoa, mas o sangue de Jesus tem poder, vai queimando, Senhor meu Pai, liberta mesmo, liberta, Senhor meu Pai, repreende, Senhor, o espírito da morte, é você, né, Satanás, que estava armando
falando dentro desta família. É você que estava planejando para derramar sangue. Ora camassorga, laracanto de comenébia, xedeplaian jorga, lubinicandarábia, xergue mancho de praia suia, rebracabra subicantarai, anderrebol de rebandábia, xandeclama nubinicandarábia, xergue mancho de praia subicanto, xandecanto de cantarábia. Em nome do Senhor, meu Pai, liberta esta pessoa agora. Espírito Santo, liberta esta pessoa agora. Pode dar o teu grito de derrota, Satanás. Caia por terra, em nome do Senhor Jesus Cristo. Pode manifestar, manifesta, Satanás. Caia de joelho perante o grande Deus, em nome do Senhor. Até hoje você oprimiu esta pessoa, até hoje você oprimiu esta casa, até hoje você tem oprimido vidas, mas o sangue de Jesus tem poder. Senhor, liberta esta pessoa, porquanto a tua palavra vai nos dizer: se pois o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livre. Em nome do Senhor, meu Pai, liberta, Senhor Jesus, vai libertando, meu Pai, em nome do Senhor, meu Pai, liberta esta pessoa, em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai, ajuda, Senhor, meu Deus, o meu irmão, ajuda, Senhor, meu Pai, ajuda, Senhor, meu Deus, entra, Senhor, ajuda esta pessoa, em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai, queima, Senhor Jesus, liberta, em nome do Senhor Jesus Cristo, liberta com autoridade, liberta, Senhor, meu Pai, quebra, Senhor, meu Deus, em nome do Senhor Jesus Cristo, Senhor, em nome do Senhor Jesus Cristo, saia, Satanás, em nome do Senhor Jesus Cristo, Senhor, liberta esta pessoa, liberta este irmão. Eu creio, Senhor, que é o Senhor, meu Pai, que é Deus de novidade, é o Senhor que opera maravilha, é o Senhor que cura. Olha aí esta pessoa que está enferma, olha aí esta pessoa que está doente, olha aí esta pessoa que está oprimida, olha aí esta pessoa que não consegue dormir, olha aí, Senhor, esta pessoa que está presa no mundo espiritual. No mundo espiritual há um demônio que prende esta pessoa, e esta pessoa não consegue se libertar. Esta pessoa não consegue, Senhor, ser feliz. Esta pessoa não consegue, Senhor, meu Pai, ser feliz, se libertar. Em nome do Senhor Jesus Cristo, Senhor, visita esta pessoa agora. Eu lhe peço, Senhor Jesus, toca nesta pessoa, liberta esta pessoa agora. Liberta esta pessoa do cigarro, liberta esta pessoa da depressão, liberta esta pessoa da ansiedade, liberta esta pessoa desta angústia, liberta esta pessoa, Senhor, meu Pai, que está sendo escravizada por Satanás, liberta, Senhor. Olha aí, Pai, quantas pessoas estão deprimidas, oprimidas, depressivas. Quantas pessoas, Senhor, meu Pai, estão, Senhor, sendo vítimas das obras do diabo. Mas o sangue de Jesus tem poder, queima com o poder da tua glória. Liberta esta pessoa agora. Entra, Senhor, meu Deus, com providência divina, em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai. Entra, Senhor, renova, Senhor, meu Deus, os meus irmãos, ajuda, Senhor, meu Pai, levanta, Senhor, homens e mulheres cheios do teu Espírito Santo, levanta, Senhor, meu Pai, homens e mulheres cheios da tua presença, Senhor, homens e mulheres com compromisso, Senhor, com a tua palavra, compromisso com a tua verdade, em nome do Senhor, meu Pai, Senhor Jesus, eu lhe peço, Senhor, Senhor, visita todas estas pessoas agora. Visita, Senhor, meu Pai, todas estas pessoas agora, Espírito Santo, homens e mulheres, Espírito Santo, olha aí, Pai, em nome do Senhor, repreende agora, Senhor, meu Pai, repreende agora, Senhor, meu Deus, repreende, Senhor, meu Pai, repreende, Senhor Jesus, repreende este mal agora, em nome do Senhor, meu Pai, repreende, joga por terra, repreende agora o espírito da dúvida, repreende agora o espírito da incredulidade, Senhor, este demônio que na hora da oração ele está atuando na mente desta pessoa, este demônio que na hora da oração ele está colocando dúvida, ele está colocando incredulidade, mas o sangue de Jesus tem poder. Espírito Santo, queime este demônio agora, repreende este demônio agora, joga por terra este demônio agora, em nome do Senhor, caia por terra, Satanás, espírito da dúvida.
vida, espírito da incredulidade, Senhor meu Deus, queima, Senhor meu Pai, liberta esta pessoa desta dúvida, liberta esta pessoa, Senhor, desta incredulidade, para que este homem, este ouvinte, esta pessoa agora tome posse, Senhor meu Pai, daquilo que o Senhor tem reservado e preparado, Senhor meu Pai, para outorgar sobre a vida desta pessoa. Mas o Senhor não opera na dúvida, o Senhor não opera na incredulidade, porquanto ele peça o Espírito Santo, limpa esta pessoa agora, limpa a mente desta pessoa, unge a mente desta pessoa, unge, Senhor meu Pai, limpa esta pessoa agora e derrota, Senhor, esse espírito da dúvida, derrota, Senhor meu Pai, esse espírito da incredulidade, queima ele, em nome do Senhor Jesus Cristo. Levanta a tua mão, meu irmão, levanta em nome do Senhor Jesus Cristo. Lacabassui que lebon de rebandábia, chei que lemontia, xergue mantio de rebandábia, show de cabrai que montia, em nome do Senhor, meu Pai, Senhor meu Pai, nós expulsamos agora todo espírito da dúvida, todo espírito da incredulidade, Senhor meu Pai, desta pessoa que está cocheando em dois pensamentos, Senhor, liberta esta pessoa agora deste demônio, Senhor, porquanto estas pessoas agora vão tomar posse da vitória, vão tomar posse da cura, vão tomar posse, Senhor, do milagre, da porta aberta, Senhor meu Pai, porquanto, Senhor, a tua palavra vai nos dizer que é o Senhor, meu Pai, que é galardoador daqueles que o buscam. Senhor, nós cremos, Senhor meu Pai, ainda que não vejamos, ainda que não seja visível, ainda que não seja tangível, ainda que não podemos ver com os nossos olhos naturais, nós cremos pelo poder da fé que estamos sendo alcançados por aquele que é grande, por aquele que é poderoso, por aquele que é perfeito. E nós te pedimos agora, Senhor meu Pai, entra com providência, levanta a tua mão, meu irmão, começa a tomar posse. Você que precisa de cura, receba cura. Você que precisa de libertação, receba libertação. Você que precisa de renovo, receba renovo. Você que precisa de uma porta aberta, receba a porta aberta. Você que precisa da graça do Senhor, da grande intervenção divina do Senhor sobre a tua vida, levanta a tua mão, em nome do Senhor Jesus Cristo, começa a tomar posse pela fé, começa. Lacaia sou, Rabacai andou, Ribini canta, Suri calabanda rábia, Xergue mantio de plá súbia, Xedeplai andobia, Xandeclama nubini canta rábia, Ergue mantio de plá subicanto, Xandecanto de canta subicomenébia, Arabacanto de clama nubinácia, Ergue ande rebou de rebandábia, Xergue mantio de plá súbia. Eu profetizo, Senhor, levante e anda, em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai, levante e anda, levante e anda, em nome do Senhor. Senhor, toca nesta pessoa, toca, Senhor, toca na saúde desta pessoa, toca nos ossos, toca, Senhor, toca nas articulações, toca, Senhor, meu Pai, toca nos tendões, toca, Senhor, meu Deus, vai tocando nesta pessoa, vai libertando esta pessoa, toca, Senhor, meu Pai, em nome do Senhor, fortalece esses ossos, fortalece a musculatura, fortalece os tendões, fortalece os ligamentos, toca, Senhor, meu Pai, toca na mente desta pessoa, toca, Senhor, no sangue, toca, Senhor, meu Pai, vai tocando, repreende este mal, repreende este esporão, repreende esta hérnia, repreende este caroço, repreende este tumor, repreende, Senhor, esta doença, esta infecção, esta inflamação, Senhor, toca, Senhor, toca, Senhor, meu Pai, toca em nome do Senhor Jesus Cristo, Senhor, toca, Senhor, toca nos olhos desta pessoa, repreende esta enfermidade dos olhos, repreende este glaucoma, repreende esta catarata, repreende, Senhor, esta enfermidade no nervo óptico, repreende, Senhor, esta dor no globo ocular, Senhor meu Pai, em nome do Senhor, toca na visão desta pessoa, restitui, Senhor meu Pai, a visão desta pessoa, Senhor meu Deus, olha aí, meu Pai, esta pessoa que está perdendo a sua visão, esta pessoa
que tem, Senhor, meu Pai, apenas, Senhor, uma pequena porcentagem de visão, mas eu creio, Senhor, meu Pai, debaixo da autoridade do Espírito Santo, eu profetizo em nome do Senhor, porque eu creio, meu Senhor, que é o Senhor que ainda opera milagre, e eu profetizo em nome de Jesus Cristo, volta a enxergar, Senhor, limpa a visão desta pessoa, repreende este glaucoma, repreende esta catarata, repreende esta perda de visão, coloca tuas mãos, Senhor meu Deus, em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai, toca nesta pessoa, eu creio, Senhor, é o Senhor que dá visão ao cego, eu creio, Senhor meu Pai, é o Senhor que levanta paralítico, eu creio, Senhor meu Deus, é o Senhor que faz o coxo andar, é o Senhor meu Pai, é o Senhor que opera estas maravilhas, é o Senhor meu Deus, oh racamanchou de adacaiacé riquelebon terreban derrebandábia, em nome do Senhor Jesus Cristo, Senhor, vai operando milagre, vai glorificando o teu nome, vai, Senhor meu Pai, magnificando o teu nome, glorificando, libertando, em nome do Senhor, toca, Senhor, toca na audição desta pessoa, repreende, Senhor meu Pai, esse espírito de surdez, em nome do Senhor Jesus Cristo, eu creio que o Senhor ainda destrava a audição do surdo, eu creio, Senhor meu Pai, que o Senhor ainda destrava a audição do surdo, em nome do Senhor, eu profetizo, volta a escutar, eu profetizo, volta a escutar, eu profetizo, volta a escutar, toca, Senhor, no ouvido desta pessoa, Senhor meu Pai, destrava agora a audição desta pessoa, em nome de Jesus, volta a escutar, em nome do Senhor Jesus Cristo, volta a escutar, em nome do Senhor Jesus Cristo, levanta e anda, toma posse do teu milagre, em nome do Senhor, olha aí, Pai, esta pessoa que está entrevada numa cadeira de roda, esta pessoa que já não consegue andar sozinha, esta pessoa que só pode andar com auxílio de muleta, auxílio de bengala, auxílio de andador, esta pessoa, Senhor, que está com as tuas pernas paralisada, esquecida, adormecida, atrofiada, mas o sangue de Jesus tem poder, toca na perna desta pessoa, eu creio, Senhor meu Pai, é o Senhor que levanta, levanta esta pessoa agora, no nome do Senhor Jesus Cristo, larga esta muleta, no nome do Senhor Jesus Cristo, levanta desta cadeira, no nome do Senhor Jesus Cristo, levanta deste leito, em nome do Senhor Jesus Cristo, tenha as tuas pernas fortalecidas, olha aí esta pessoa, que tem, Senhor, uma perna menor do que a outra, esta pessoa, que tem, Senhor, uma perna mais curta do que a outra, Senhor, coloca esta perna no lugar, Senhor meu Pai, é o Senhor que fez o osso, toca no fêmur desta pessoa, toca, Senhor, na tíbia, Senhor, estica, Senhor meu Pai, esta perna, coloca esta perna no lugar, esta pessoa que anda com sapato especial, esta pessoa que anda, Senhor meu Pai, ora camassorga, esta pessoa que precisa de palmilha, Senhor meu Deus, para colocar no calçado, porquanto a tua perna é menor do que a outra, Senhor meu Pai, estica, Senhor, estica este osso, em nome do Senhor, toca nos ligamentos, toca nos tendões, toca, Senhor, toca em nome do Senhor Jesus Cristo, Senhor, eu creio, Senhor meu Pai, porquanto, Senhor, o Senhor nos deu autoridade para orar pelos enfermos, o Senhor me deu autoridade, o Senhor nos deu autoridade para profetizar a cura, para profetizar milagre, para profetizar a bênção, e eu lhe peço, Senhor, manifesta esta grandeza, ora camassubi cantarábia, Senhor, inflama, Senhor, Espírito Santo, inflama a fé desta pessoa, enche esta pessoa de coragem, enche esta pessoa, Senhor meu Pai, Senhor meu Deus, de convicção, ei, levanta em nome do Senhor Jesus Cristo, Senhor, toca na coluna desta pessoa, toca, Senhor meu Pai, toca nas vértebras, toca, Senhor, no coração, toca, Senhor, no sistema respiratório, toca, Senhor meu Pai, no sistema, Senhor meu Pai, ah, Senhor, vai tocando, Senhor, liberta estas pessoas, toca, Senhor, nas vias respiratórias, toca,
toca, Senhor, no seio da face, repreende esta sinusite, repreende, Senhor, meu Pai, repreende, Senhor Jesus, repreende este mal, repreende esta febre alta, repreende, Senhor, meu Deus, repreende, Senhor, toca, Senhor, meu Pai, nas coronárias, toca no sistema, Senhor Jesus, circulatório, sistema nervoso, em nome do Senhor, restitui a saúde desta pessoa, em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai, toca, Senhor, toca no pulmão, toca, Senhor, repreende esta pneumonia, repreende esta bronquite, repreende este chiado. Alabassura e canta, rábia. Esta pessoa que sofre, Senhor meu Deus, com bronquite. Esta pessoa que tem que usar, Senhor meu Deus, bombinha, Senhor meu Pai, Senhor, para que possa respirar. Liberta esta pessoa, toca no pulmão desta pessoa, limpa, Senhor, lava o pulmão desta pessoa, toca, Senhor, toca no fígado, repreende esta gordura no fígado, toca, Senhor, queima, Senhor meu Pai, queima, Senhor, esta pedra, pedra na vesícula, Senhor Jesus, pedra nos rins, em nome do Senhor, liberta esta pessoa, eu creio, Senhor meu Pai, liberta, Senhor, toca no pâncreas, toca, Senhor meu Pai, toca no útero, toca, Senhor, no ovário, toca, Senhor, na próstata, toca, Senhor meu Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo, Senhor, vai tocando, Senhor, vai operando o milagre, vai operando o milagre, repreende esta enfermidade, esse espírito de enfermidade que está escondido no corpo desta pessoa, saia, Satanás, vai embora, em nome do Senhor Jesus Cristo, eu profetizo, seja curado, se você crê, levanta a tua mão e toma posse, eu profetizo, caroços, desapareçam, eu profetizo, tumores, desapareçam, eu profetizo, em nome do Senhor Jesus Cristo, enfermidades, bato em retirada, em nome do Senhor Jesus Cristo, saia, em nome do Senhor, Espírito Santo, ativa a fé desta pessoa para procurar a doença. Ativa a fé desta pessoa para procurar a dor. Espírito Santo, toca nesta pessoa, Espírito Santo. Em nome do Senhor Jesus Cristo, Senhor. Ativa a fé desta pessoa para receber a cura. Ativa a fé desta pessoa para receber o milagre. Ativa a fé desta pessoa para tomar posse agora. Espírito Santo, manifesta, Espírito Santo. Senhor, eu oro por cura, porquanto é o Senhor que cura, eu oro por milagre, porquanto é o Senhor que opera milagre, eu oro, Senhor meu Pai, por maravilha, porquanto é o Senhor que opera maravilha, Senhor Jesus, entra com providência, Pai, testifica teu nome, Senhor Jesus, para testemunho e glória do teu santo nome, porque toda honra, toda glória, todo louvor, toda exaltação, somente ao Senhor, e eu lhe peço agora, Senhor meu Pai, cura estas pessoas, liberta mesmo, Senhor meu Pai, que haja, Senhor, grandes testemunhos, que haja, Senhor meu Pai, muitos testemunhos, através, Senhor, da autoridade do nome do Senhor Jesus Cristo, Senhor, que haja testemunhos, para a glória do nome do Senhor Jesus Cristo, que haja grandes testemunhos, para a glória do nome do Senhor Jesus Cristo, Senhor, entra com providência, ora camassorga, laracanto de clama nubinábia, xergue manto de plaçou, rabacai andjobia, xergue miricanta, subicanta, rábia, xande rebou, de rebandábia, lergue mancho, de praia súbia, xande clama, nubiricanta, rábia, ore que menébia, xande rebou, de rebandábia, em nome do Senhor, meu Pai, opera, Senhor Jesus, opera maravilha, Senhor, meu Pai, ajuda esta pessoa, em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Senhor, Senhor, frustra, Senhor, todos os planos de Satanás, toda arquitetação, Senhor, toda organização, toda ferramenta preparada contra a vida dos meus irmãos, seja queimado pelo poder da glória, Senhor, toda armadilha, toda emboscada, Senhor Jesus, feita, Senhor meu Pai, contra a vida deste irmão, contra a vida desta irmã, Senhor Jesus, queima agora, Senhor meu Pai, repreende, anula, Senhor, em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai, anula, Senhor meu Deus, anula, Senhor meu Pai, vai queimando, Senhor meu Deus, vai frustrando, Senhor, toda a ferramenta preparada contra a vida dos meus irmãos, não prosperará, Senhor, emboscada, Senhor, cilada de acidente,
mente, Senhor, bala perdida, Senhor, as arquitetações do maligno, Senhor, que tem arquitetado contra a vida deste irmão, contra a vida desta irmã, ainda ao decorrer deste dia, estava tudo preparado, organizado, estava tudo pronto para haver derramamento de sangue, estava tudo pronto para haver tristeza, estava tudo pronto para haver morte, porquanto a tua palavra vai nos dizer que o nosso inimigo, ele veio para matar, roubar e destruir, mas o Senhor veio para dar vida e vida com abundância. Eu lhe peço agora, Senhor, em nome de Jesus, eu profetizo vida abundante sobre a vida dos meus irmãos, todas as arquitetações de Satanás canceladas, anuladas, frustradas, queimadas, repreendidas, destruídas pelo poder do sangue do Senhor Jesus Cristo. Espírito da morte, caia por terra em nome do Senhor Jesus Cristo. Espírito maligno, caia por terra em nome do Senhor Jesus Cristo. Senhor, liberta, Senhor, todas estas pessoas, Senhor, meu Pai. Senhor, no lugar da tristeza, eu profetizo que haverá alegria em nome do Senhor Jesus Cristo. Senhor, no lugar da tristeza que ia acontecer contra a vida desta pessoa, eu profetizo alegria, Senhor, meu Pai, novidade, surpresa, restituição, em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai. Levanta a tua mão, meu irmão, em nome do Senhor, toma posse, em nome do Senhor. Senhor, toca nesta pessoa, meu Pai, toca, Senhor, toca neste ouvinte, toca nesta irmã, toca agora, em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai. Entra, Senhor, meu Deus, entra com providência, lacama subcanta, subconde rebandábia, em nome do Senhor, meu Pai. Senhor, toca, Senhor, liberta estas pessoas, Senhor, meu Pai. Eu oro por vida, eu oro por pessoas, eu oro por família, eu oro, Senhor, pelos ouvintes, eu oro, Senhor, pelos meus irmãos, e lhe peço em nome do Senhor Jesus Cristo, Senhor, entrega a bênção, porquanto a tua palavra vai nos dizer que tudo é possível aquele que crê. Se creres, verás a glória de Deus. Eu creio, Rabassui, que levou, derrebando, derrebandábia, glorifica o teu nome, Senhor. Há um peso na autoridade do nome do Senhor Jesus Cristo, não há demônio que possa resistir. Senhor, derrama a tua cavote, derrama a tua cavote, derrama, Senhor, a tua glória pesada sobre a nossa vida, Senhor, meu Pai. Batiza com teu Espírito Santo. Olha aí esta pessoa, meu Pai, que tem, Senhor, e almeja, anseia falar, Senhor, em mistério com o Senhor. Esta pessoa, meu Pai, que tem, Senhor, meu Pai, o desejo de ser batizado com o Espírito Santo. Esta pessoa, meu Deus, que tem o desejo de receber os dons de língua. Esta pessoa que tem o desejo de falar variedades de língua repartidas como de fogo, Senhor, meu Pai. Toca, Senhor, meu Pai, Espírito Santo. Olha quantas pessoas, Senhor, meu Pai, estão aqui, Senhor, buscando uma vida espiritual profunda. E que coisa linda, Senhor, meu Pai, é saber que a igreja ora e o Senhor surpreende. É saber que a igreja ora e o Senhor guerreia. Que coisa linda, Senhor, meu Pai, é termos a certeza que o Senhor está trabalhando, Senhor Jesus, em favor da vida dos meus irmãos. Que coisa linda, Senhor, meu Pai, é termos a certeza que estamos, Senhor, meu Pai, sendo alcançados pela tua misericórdia, que estamos sendo, Senhor, alcançados pelo teu poderinho. Pai, em nome do Senhor, Pai, eu lhe peço em nome de Jesus, toca nesta pessoa, toca, Senhor, meu Pai, toca neste irmão, toca nesta irmã. Senhor, meu Pai, glorifica o teu nome, em nome do Senhor Jesus Cristo. Nós expulsamos agora todo mal, em nome do Senhor Jesus Cristo, todo mal, em nome de Jesus, saia, em nome do Senhor Jesus Cristo. Todo mal, toda seta, dardo, flecha, lança, toda investida do maligno, em nome do Senhor Jesus Cristo, saia, em nome de Jesus, saia, em nome do Senhor Jesus Cristo. Levanta a tua mão e toma posse, em nome do Senhor Jesus. Pai, em nome de Jesus, Senhor, todos os inscritos, Senhor, meu Pai, todos os inscritos deste canal,
Chegou, Senhor, o momento, Senhor, meu Pai, de apresentar todos os inscritos deste canal. Senhor Jesus, é o Senhor que conhece, Senhor, cada um dos inscritos deste canal. E eu apresento ao Senhor agora, porquanto o Senhor tem colocado no meu coração de estar, Senhor, apresentando os inscritos deste canal. Senhor, homens e mulheres que vieram direcionados pelo Espírito Santo e estão aqui comigo, Senhor, diga após diga, orando, clamando, pedindo, buscando, perseverando. E eu apresento ao Senhor, não conheço estas pessoas, mas o Senhor conhece. Não sei aonde mora, se é no Brasil ou se é fora do Brasil, mas o Senhor sabe e conhece. Em nome do Senhor Jesus Cristo, Pai, eu lhe peço agora uma bênção toda especial, Senhor, sobre a vida, Senhor, dos inscritos deste canal. Eu lhe peço, Senhor, abre a janela do céu, abre, Senhor, dos teus celeiros e derrama dos teus tesouros sobre a vida de todos os inscritos do canal. Todos os inscritos deste canal estão, Senhor, debaixo de proteção espiritual, e os planos de Satanás estão sendo desfeitos, repreendidos, anulados, queimados pelo poder da glória do Senhor. Senhor, eu oro por todos, eu oro pelos inscritos e oro pelos não inscritos, mas este é o momento de apresentar, e eu lhe peço, Senhor, uma bênção especial para os inscritos deste canal. Senhor, visita eles agora como uma flecha, como um raio, vai de encontro a estas pessoas agora, porque o Senhor é Deus de perto e é Deus de longe. Há inscritos que estão dormindo, há inscritos que não estão aqui, mas estão sendo alcançados agora, porque tu és Deus que visita, Senhor, meu Pai. Tu és Deus que protege, esconde. E eu lhe peço agora em favor dos inscritos, Senhor, entra com providência, Senhor, e não somente pela vida dos inscritos deste canal, mas, Senhor, através dos inscritos deste canal, toda a tua casa está sendo beneficiada, toda a tua família, toda a tua parentela, todo o teu lar está sendo beneficiado pelo poder de Deus. Senhor, entra com providência, frustra os planos de Satanás. Senhor, abre porta, Senhor, para este inscrito, Senhor, meu Pai. Entrega a chave, Senhor, meu Pai. Abre porta, responde, Senhor, a oração, o propósito, o sonho, o projeto, Senhor, meu Pai, dos inscritos deste canal. Eu lhe peço em nome de Jesus, Pai, para testemunho e glória do teu santo nome. Surpreende, Senhor, com bênçãos, surpreende com novidade, surpreende, alegra o coração dos inscritos, Senhor. Renova, Senhor, meu Pai, e otorga, Senhor, meu Deus, as tuas bênçãos. Em um nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai, eu abençoo todos os inscritos deste canal. Eu abençoo, Senhor, todos os inscritos deste canal, Senhor. Sejam abençoados pelo poder de Deus, acobertados pelo sangue do Senhor Jesus Cristo, meu Pai. Entrega, Senhor, a tua bênção e a tua vitória. Em um nome do Senhor Jesus Cristo, eu profetizo, todos os meus irmãos, todas estas pessoas estão agora abençoadas pelo poder de Deus, e todo mal repreendido em nome de Jesus, saia. E você levanta a sua mão e diga amém. Toma posse em nome de Jesus. Você que quer entrar em contato com o pastor Michel Carlos, anota o nosso WhatsApp, 27 99934 3060. Esse é o WhatsApp do pastor Michel. Em nome de Jesus, recebeu bênção, foi renovado, foi batizado, foi curado. Procura a sua dor, procura o caroço, o nódulo, o cisto, a hérnia, o tumor. Procura, faz o movimento que você não podia fazer. Abaixa, levanta, em nome de Jesus. Apalpa, procura. Pastor, eu fui curado. Conta, porque a glória é do Senhor Jesus. Procura em nome de Jesus. Pastor, na hora da oração eu manifestei, eu senti ânsia de vômito, eu vomitei, senti arrepio, calafrio, vi vulto dentro da minha casa, fiquei com medo, pastor. Conta o que que aconteceu na hora da oração, viu? Em nome do Senhor Jesus Cristo, porque Jesus está operando. Pastor, na hora da oração eu fui batizado. Na hora da oração eu recebi os dons de língua. Na hora da oração, pastor, eu fui renovado. Ou seja, conta
tudo que aconteceu na hora da oração. Porque toda honra e toda glória somente ao Senhor Jesus Cristo. Conte o seu testemunho, entre em contato, diga, porque o nome de Jesus precisa ser glorificado. Que Deus abençoe, em nome de Jesus. Glória a Jesus, graças a Deus, glórias ao Pai, glórias ao Filho, glórias ao Espírito Santo de Deus. Mas graças damos a Deus que nos dá a vitória pelo nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o Rei da Glória. Honras e glórias ao nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo por mais esta rica oportunidade que o Senhor Jesus nos concede de estarmos diante da Tua presença, na presença do Deus forte, na presença do Deus Pai, na presença do Deus Filho e do Deus Espírito Santo. Senhor Jesus, pedimos ao Senhor Pai perdão dos nossos pecados por gestos, atitudes, obras, palavras, pensamentos, olhares, tudo quanto, Senhor Jesus, temos feito, Senhor, e praticado, que tem, Senhor, entristecido o Teu Santo Espírito, meu Deus. Senhor Jesus, santifica-nos em verdade, pois a Tua palavra é a verdade, Senhor. Santifica-nos, Senhor, meu Deus, diante da Tua presença. Lava-nos, Senhor Jesus, e verdadeiramente seremos limpos, Senhor, meu Pai. Enche-nos, Senhor, meu Deus, do Teu poder, da Tua graça, da Tua virtude, Senhor. Troca, Senhor Jesus, as nossas vestiduras. Enche-nos, Senhor meu Pai, da Tua misericórdia, Senhor Jesus. Senhor meu Deus, olha aí, Senhor meu Pai, todos os meus irmãos que estão comigo, Senhor, dentro, Senhor Jesus, deste clamor, homens, mulheres, jovens, adolescentes, Senhor meu Deus, senhores, anciões, Senhor, vidas, meu Pai, que têm sido, Senhor, atraídas, direcionadas, Senhor, conduzidas pelo Teu Santo Espírito, e estão comigo, Senhor, em oração. Estão comigo, Senhor, meu Pai, buscando a Tua presença, Senhor Jesus. Senhor, nós lhe pedimos, Senhor, meu Pai, Senhor, alcança-nos, Senhor Jesus, pela Tua infinita misericórdia, Senhor. Alcança-nos, Senhor Jesus, pela Tua bondade, meu Pai. Alcança-nos, Senhor, meu Deus, através da autoridade do nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, meu Pai. Senhor Jesus, cremos, Senhor meu Deus, no poder da oração. Nós cremos, Senhor meu Pai, e porquanto cremos, Senhor, é que estamos aqui, Senhor Jesus, todos os dias, Senhor meu Pai, rogando a Tua grandeza, perseverante na Tua presença, invocando o Teu poderio, invocando, Senhor meu Pai, a Tua presença, Senhor Jesus. Senhor, eu apresento ao Senhor meu Pai a vida dos meus irmãos. Eu apresento ao Senhor, meu Pai, a causa dos meus irmãos. Eu apresento, Senhor Jesus, o projeto, o sonho. Eu apresento diante do Teu altar, Senhor, a vida de cada uma destas pessoas, Senhor, que tem sido, Senhor, alcançada pelo Espírito Santo, que tem sido, Senhor, alcançada pelo poder de Deus, que tem sido, Senhor, meu Deus, atraída, Senhor, pelo Espírito Santo, meu Pai. Senhor, ajuda, Senhor, meu Deus, os meus irmãos. Pai, eu apresento diante da Tua presença os pedidos de oração, pedidos, Senhor, diversificados, pedidos, Senhor, variados, Senhor, meu Pai, pedidos, Senhor Jesus, que tem sido depositado, Senhor Jesus, no altar, que tem sido colocado, Senhor, meu Deus, diante da Tua presença.
diante da tua face, diante do teu poderio, diante da tua grandeza, oh Espírito Santo. Que coisa linda, Senhor meu Pai, é termos, Senhor meu Deus, esta comunhão. Que coisa linda, Senhor meu Pai, é termos, Senhor Jesus, a convicção, a certeza, Senhor meu Pai, comunhão com Deus Pai, com Deus Filho e com Deus Espírito Santo. E estamos certos, Senhor Jesus, que o Senhor meu Pai está bem atento, Senhor meu Deus, para este clamor. É o Senhor meu Pai que está, Senhor Jesus, Senhor, bem atento, Senhor Jesus, na oração deste irmão, na oração desta irmã, Senhor meu Pai. E é o Senhor meu Deus que está trabalhando, Senhor, em favor da causa dos meus irmãos. Ora, camassui que lebon de rebandábia, xergue mancho de plaganjobia, xe de plaga subcantarábia, erguian de rebol de rebandábia. Em nome do Senhor, meu Pai, estende, Senhor meu Deus, as tuas mãos, Senhor meu Pai. Olha aí, Senhor meu Deus, os meus irmãos que estão, Senhor Jesus, Senhor, entrando, Senhor, na dimensão da fé, entrando, Senhor meu Pai, diante do teu altar, entrando, Senhor meu Deus, Senhor, em súplica, em clamor, meu Pai, na tua presença, se humilhando, Senhor Jesus, na tua presença, rogando, Senhor meu Pai, a tua grandeza. Ora, camassobia, cham de canta subcomenébia, xergue mancho de plaga súbia, xergue ande canta sorga, laracai anjou de camassobia, ande clama nubini candarábia, xei que lebon derrebou derrebandábia. Em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai, Senhor meu Deus, nós cremos, Senhor, meu Pai, na autoridade do nome do Senhor Jesus Cristo, Senhor. Pai, vai de encontro aos meus irmãos, Senhor Jesus, entra, Senhor, com providência sobre esta petição. Entra, Senhor, meu Pai, com providência sobre esta causa. Entra, Senhor, meu Deus, com providência, Senhor, na causa dos meus irmãos, Senhor, pessoas, meu Pai, que estão levantando nas tuas mãos peça de roupa, documento, fotografia, carteira de trabalho, certidão de casamento, Senhor, número de processo, Senhor meu Deus, pessoas, Senhor meu Pai, que estão rogando ao Senhor, porque sabem, Senhor meu Deus, e creem, Senhor meu Pai, Senhor, no poder que há, no nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai, nós cremos, Senhor, no poder da oração, nós cremos, Senhor meu Pai, no grande agir do Senhor, porquanto, Senhor, a tua palavra vai nos dizer que a oração de um justo pode muito nos teus efeitos, Senhor meu Pai. Olha aí, Senhor, esta multidão, Senhor meu Pai, multidão de justos, Senhor meu Deus, Senhor, aqueles, Senhor, homens e mulheres que foram justificados, Senhor meu Pai, pelo sangue do Senhor Jesus Cristo, lavados, remidos, Senhor meu Deus, através da autoridade do nome do Senhor Jesus Cristo, pelo poder do sangue. Ora, camassorga, laracanto de conde rebandábia, xergue mancho de plaganjobia, xandecanta subcandarábia, alabassou de rebou de rebandábia, xandecanta subcandarábia. Senhor meu Pai, vai de encontro, Senhor meu Deus, aos meus irmãos, Senhor. Senhor, todos os pedidos de oração, pedidos, Senhor meu Deus, diversificados, pedidos variados, Senhor meu Pai. Senhor, eu reconheço, meu Pai, a minha limitação. Senhor, sou homem, Senhor Jesus, limitado, Senhor meu Pai, mas estou aqui, Senhor, debaixo de uma responsabilidade. Foi o
Senhor que me plantou aqui. Oracamanto de canta sorgia, naragaia andébia calabaia, oracamassui que lebonte rebandábia. E aqui estou, Senhor meu Pai, debaixo da autoridade do Espírito Santo. Estou aqui, Senhor meu Pai, orando por vidas, intercedendo no nome do Senhor Jesus Cristo, rogando a tua grandeza, porque eu creio, Senhor meu Pai, no poder, na autoridade do nome do Senhor Jesus Cristo, Senhor. Enquanto, Senhor, estamos invocando a tua grandeza, é o Senhor que está trabalhando, é o Senhor que está operando, é o Senhor que está manifestando a tua grandeza, manifestando o teu poder, alcançando vida, Senhor meu Pai, através da autoridade daquele que é perfeito, daquele que é poderoso, daquele que é inerrante, daquele que tudo vê, daquele que tudo contempla, daquele que tudo enxerga, o Deus que tudo sabe, o Deus que sonda pensamento, o Deus que esquadrilha coração. E nós lhe pedimos, Senhor meu Pai, Senhor, testifica, Senhor meu Deus, a tua presença, Pai. Uma vez mais eu lhe peço, Senhor, me direciona, Senhor, através, Senhor meu Pai, do teu Santo Espírito, me impulsionando, Senhor, através do poder do Espírito Santo, colocando-me, dirigindo, Senhor, as palavras, Senhor meu Deus, na minha boca, através da autoridade do nome do Senhor Jesus Cristo, que estas palavras, Senhor, através do nome do Senhor Jesus Cristo, venha, Senhor, alcançar vidas, e que uma vez mais, Senhor, o teu nome seja glorificado, exaltado, magnificado, cultuado, celebrado, aplaudido, Senhor meu Pai. Senhor, testifica a tua presença, meu Pai, ajuda esta pessoa. Olha aí, Senhor meu Deus, os meus irmãos, Senhor meu Pai, que estão, Senhor, rompendo em fé, que estão comigo progredindo, que estão comigo perseverantes, que estão comigo, Senhor, perseguindo na tua presença, porquanto, Senhor, foram, Senhor, alcançados pelo Espírito Santo, e foi, Senhor meu Pai, o teu Santo Espírito que ativou a fé deste irmão, foi o teu Santo Espírito, Senhor, que ativou a fé desta irmã, e que tem levantado, Senhor, homens e mulheres, Senhor meu Pai, que tem, Senhor, convocado homens e mulheres para oração, para peleja, para batalha, para o confronto, Senhor meu Deus, porquanto, Senhor, estamos aqui, Senhor meu Pai, em peleja, batalha. Estamos, Senhor, diante do teu altar, invocando a tua grandeza. Ora, cabacébia, xande canta, subicandarábia, xergue mancho de plaganjobia, ergueande canta, sorgia, lubinicandarábia, xarabacanto de conde rebande rebandábia, lergue mancho de plaganjô, xande canta, suique lebandarábia. Senhor meu Deus, olha aí, Senhor meu Pai, pessoas, Senhor, que estão aqui comigo, Senhor meu Pai, pessoas, Senhor meu Deus, que estão, Senhor, lutando pela tua bênção, lutando, Senhor meu Deus, pelo teu projeto, lutando, Senhor meu Pai, pela tua família. Oracabassorga, lubinicanta, rábia, xergmancho de plaganjobia, xandecanto de canta, suricalabanda, rábia, erguian de rebol de rebandábia, em nome do Senhor meu Pai, pessoas, Senhor meu Deus, que estão, Senhor, com propósitos estabelecidos, meu Pai, diante do teu altar, homens e mulheres, Senhor meu Deus, que estabeleceram um propósito, Senhor meu Pai, que muito agradou o teu Santo Espírito, Senhor, um propósito, Senhor meu Pai, diante do teu altar, Senhor, e estão, Senhor, lutando, pelejando, Senhor meu Pai, marchando e dando glória, Senhor, na tua presença, Senhor meu Deus. E eu lhe peço, Senhor meu Pai, entra com providência, testificando a tua presença, tocando nesta pessoa, tocando neste irmão, tocando nesta pessoa agora, Senhor meu Deus. A tua palavra vai nos dizer que estes sinais seguirão aqueles que crerem, Senhor meu Pai. Aqui está, Senhor,
Senhor, meu Deus, homens e mulheres que estão, Senhor, meu Pai, avançando na tua presença, homens e mulheres que estão, Senhor, meu Pai, entrando na dimensão da fé, entrando, Senhor, meu Pai, tocando no teu manto, tocando na tua orla, Senhor, meu Deus, estamos em guerra, estamos, Senhor, meu Pai, em peleja, estamos em batalha, Senhor Jesus, e temos a ciência, Senhor, que é o Senhor, meu Pai, que peleja por nós, é o Senhor, meu Deus, que está operando, Senhor, em favor daqueles que em ti confiam, é o Senhor, meu Pai, que está manifestando a tua grandeza, é o Senhor, meu Deus, que está operando, Senhor Jesus, por divina misericórdia, Senhor, aonde o Senhor sopra esta oração, aonde o Senhor me permite chegar, aonde o Senhor me leva, através das ondas sonoras desta transmissão, eu lhe peço, Senhor, meu Pai, porquanto, Senhor, nós não estamos aqui fazendo menção em nome de homens, não estamos aqui, Senhor, meu Pai, invocando, Senhor, meu Deus, nome, Senhor, de homens, mas nós estamos aqui, Senhor, firmes, estabelecidos diante da tua presença, com uma fé inabalável na tua presença, Senhor, fazendo menção através da autoridade daquele que é santo, fazendo menção através da autoridade do nome do Senhor Jesus Cristo. Uns confiam em carros e cavalos, tomam posse de arcos e flecha, mas nós estamos aqui fazendo menção no nome do Deus Todo-Poderoso. Nós estamos aqui, meu Pai, invocando a tua grandeza, invocando o teu poderio, invocando, Senhor, a tua majestade, porquanto, Senhor, nós cremos, Senhor, meu Pai, no Deus que opera, no Deus que cura, no Deus que liberta, no Deus que transforma, no Deus que opera milagre. Nós cremos, Senhor, meu Pai, cremos, Senhor, porquanto a tua palavra vai nos dizer, meu Pai, que estes sinais seguirão aos que crerem, Senhor, meu Pai. Espírito Santo, ativa, Espírito Santo, ativa a fé desta pessoa agora para receber o milagre, para receber a cura, para receber a libertação. Toca nesta pessoa, ativa, Espírito Santo, a fé deste irmão, a fé desta irmã, em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai, liberta esta pessoa, Senhor, desta doença, liberta esta pessoa desta depressão, liberta esta pessoa desta ansiedade, liberta esta pessoa, Senhor, deste espírito de enfermidade, liberta, Senhor, meu Pai, toca nesta pessoa, eu creio, Senhor, meu Pai, nós cremos, Senhor Jesus, e porquanto cremos, é que estamos aqui, meu Pai, orando, Senhor, invocando a tua presença, porquanto, Senhor, é a tua presença que cura, é a tua presença que liberta, é a tua presença, Senhor, que desmancha as obras do maligno, é a tua presença, meu Pai, que opera milagre, é a tua presença, Senhor Jesus, que opera coisas lindas na vida daquele que crê. Em nome do Senhor, meu Pai, Senhor, meu Deus, alcança, Senhor, meu Deus, os meus irmãos, alcança, Senhor, meu Pai, alcança esta pessoa agora, alcança, Senhor, meu Deus, otorga, Senhor, otorga esta vitória, sentencie esta cura. Em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai, eu lhe peço em nome do Senhor, meu Pai, abre, Senhor, a janela do céu, abre, Senhor Jesus, as janelas do céu, Senhor, meu Pai, ah, Senhor, estende, Senhor, as tuas mãos, Senhor, a tua palavra vai nos dizer que as tuas mãos não estão encolhidas para que não possa salvar, nem os teus ouvidos agravados para que não possa, Senhor, escutar, Senhor, meu Deus, estende as tuas mãos, Senhor, porquanto, meu Pai, estamos, Senhor Jesus, nos humilhando diante da tua presença, estamos, Senhor, descendo. Quantas pessoas estão com as tuas mãos levantadas para o alto, Senhor, meu Pai, se rendendo diante do Senhor, se rendendo, Senhor, meu Pai, se colocando 100% na dependência do Espírito Santo, se colocando 100% na dependência do
Deus Trino, na dependência do Deus Pai, do Deus Filho e do Deus Espírito Santo. Senhor, somos completamente dependentes do Senhor, porquanto a tua palavra vai nos dizer: sem mim nada podeis fazer. Pai, opera, Senhor meu Deus, opera, Senhor, em favor da causa do meu irmão. Abre esta porta, quebra, Senhor meu Pai, quebra, Senhor Jesus, toda a corrente, quebra, Senhor, este ferrolho, quebra, Senhor, este cadeado, quebra, Senhor meu Pai, ah, Senhor meu Deus, esta obra maligna, Senhor, que está prendendo esta pessoa, que não deixa, Senhor, esta pessoa ser feliz, que não deixa, Senhor, esta pessoa prosperar, que não deixa, Senhor meu Pai, esta pessoa, Senhor, progredir na tua presença. Mas o sangue de Jesus tem poder. Ora camassorga, laracanto de canta subnábia, xergue mancho de plaganjobia, xergue ande canta suri calabandarábia, xande canto de clama nubini candarábia, ergue mancho de plaga súpia, xeique lebon terrebande rebandábia, ergue mi canto de canta sorga, xande rebou terrebandábia, xergue mancho de plaganjobia. Senhor meu Deus, testifica, Senhor meu Pai, testifica a tua presença, testifica a tua grandeza, testifica, Senhor meu Pai, a tua presença. Entra, Senhor, dentro desta casa, agora, Senhor, liberta esta pessoa, liberta, Senhor meu Pai. Entra, Senhor, dentro deste quarto, entra, Senhor, dentro deste apartamento, entra com providência dentro desta sala, entra com providência aonde o Senhor nos leva, através da autoridade do nome do Senhor Jesus Cristo. Eu lhe peço, Senhor, para testificação e glória do teu santo nome, Senhor, testifica a tua presença, faz esta pessoa sentir, faz esta pessoa reconhecer a presença do Deus forte, a presença do Deus poderoso, a presença do Deus que é grande, a presença do Deus de Abraão, do Deus de Isaac, do Deus de Jacó. Senhor meu Deus, manifesta a tua grandeza. Ora camassui canta sorga, laracanto de handerrebou derrebandábia, em nome do Senhor Jesus Cristo meu Pai. Senhor, estende as tuas mãos, Senhor. Senhor meu Pai, é o Senhor meu Deus que opera de perto e de longe. Enquanto a igreja ora, o Senhor trabalha no meio da igreja. Enquanto a igreja ora, o Senhor manifesta a tua grandeza. Senhor, repreende esta angústia, repreende, Senhor, esta tristeza, repreende, Senhor, este cansaço, repreende, Senhor, esta fadiga, repreende, Senhor meu Pai, esse desânimo, Senhor, que está prendendo esta pessoa. Olha aí, Senhor, quantas pessoas estão enfraquecidas, quantas pessoas estão sem força, quantas pessoas estão desanimadas, quantas pessoas estão, Senhor meu Pai, presas, Senhor, mas o sangue de Jesus tem poder. Queima, Senhor Jesus, em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai, toca nesta pessoa. Ora camassubi cantarábia, toca, Senhor meu Pai, quebra, Senhor, esta obra maligna, liberta esta pessoa. Senhor meu Pai, testifica a tua presença, liberta agora, Senhor meu Pai, toca, Senhor, toca neste ouvinte, toca neste irmão, toca nesta irmã, toca, Senhor meu Pai, entra com providência, faz um reboliço, Senhor, dentro desta casa. Senhor, em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai, acoberta com teu sangue, acoberta com teu sangue, Senhor meu Deus, todas estas pessoas que estão comigo agora, Senhor, dentro deste clamor, dentro desta oração, manifesta a tua grandeza, em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai. Senhor, os demônios não podem resistir à presença do Espírito Santo. Satanás tem que bater em retirada, tem que recuar, tem que retroceder, tem que bater em retirada, porque o sangue de Jesus tem poder. Queima, Senhor meu Pai, queima com poder da tua glória. Que coisa linda, Senhor, é sermos direcionados na oração pelo Espírito Santo, é sentir a tua presença, é saber que o Senhor
Senhor estar conosco é saber, meu Pai, enquanto a igreja está orando, o Senhor está guerreando. Enquanto a igreja está clamando, o Senhor está operando. Enquanto a igreja está buscando, enquanto a igreja está marchando, enquanto a igreja vai avançando, o Senhor vai pelejando. Senhor, eu lhe peço agora, meu Pai, guerreia, Senhor, esta guerra deste irmão. Guerreia, meu Pai, guerreia a guerra desta pessoa, guerreia a guerra deste irmão. Olha aí, Pai, quantas pessoas estão em guerra, quantas pessoas estão em peleja, quantas pessoas estão em batalha, e não é batalha terrena, é batalha espiritual. O sangue de Jesus tem poder, é guerra nas regiões celestiais. É o Senhor, meu Pai, que vai pelejando. Shadakabasubi cantarabia, arabakayanjou, rabacanto de clamanubinabia, shedeplayanjubi com derrebandabia, shergmanchu de playanjobia, shandekanta takayasé, orakamanjobia, shergmanchu derrebandabia, shadakabasubi cantarai, orakamassou de clablai, chequemon, ribini canta sui cantarabia, anderrebou derrebandabia, sham derrebe derrebandei, oribi canta suri cantarabia. Em nome do Senhor, meu Pai, entrega, Senhor, entrega esta vitória, abre esta porta, entrega, Senhor, meu Pai. Olha aí, Senhor, quantas pessoas, meu Pai, estão pedindo ao Senhor uma porta aberta, e o Senhor já está otorgando chave, chave que abre porta, chave que tem todos os segredos, porquanto, Senhor, é o Senhor que tem a chave de Davi, é o Senhor que abre porta e ninguém fecha, é o Senhor que fecha a porta e ninguém abre, é o Senhor, meu Pai, que tem a chave de Davi. Levanta a tua mão, porque Deus está operando. Levanta, levanta, em nome do Senhor Jesus Cristo, levanta a tua mão, toma posse em nome do Senhor Jesus Cristo, aleluia. Senhor, trabalha, Senhor, na vida desta pessoa. Aquilo que Satanás fechou está sendo aberto, aquilo que Satanás trancou está sendo agora queimado pelo poder da glória do Senhor Jesus Cristo, porquanto é o Senhor que tem toda a autoridade, é o Senhor que tem todo o poder, é o Senhor, meu Pai, que quebra ferrolho, é o Senhor, meu Deus, que quebra as obras de Satanás, é o Senhor que destrói correntes, é o Senhor que quebra, Senhor, meu Pai, as investidas do maligno. Senhor, meu Pai, olha aí, Pai, em nome do Senhor, abre a porta para esta pessoa, honra o teu servo, honra, Senhor, a tua serva, honra, Senhor, meu Pai, este ungido, honra, Senhor, meu Deus, alegra, Senhor, o coração desta pessoa, alegra, Senhor, meu Pai, o coração deste ouvinte, alegra, Senhor, meu Deus. Senhor, eu não conheço esta pessoa, eu não sei, meu Pai, o que esta pessoa precisa, eu não sei, Senhor, o que esta pessoa está buscando, Senhor, meu Pai, de ti, mas o Senhor é poderoso, é o Senhor que sonda pensamento, é o Senhor que enxerga o oculto, o profundo, o escondido, é o Senhor, meu Deus, que está na direção. Lacabasubi com derrebandabia, xedeplayanjou de camanchobia, xedemanchu de plagasubia, xergmanchu derrebandabia, ergmanchu de clablayanjobia, em nome do Senhor, meu Pai, alacabasubi cantarabia, toca nesta pessoa, renova, Senhor, meu Deus, renova este irmão, renova esta irmã, batiza, Senhor, meu Pai, batiza com teu Espírito Santo, batiza, Senhor, meu Deus, Espírito Santo, alcança esta pessoa, Espírito Santo, alcança esta pessoa, Espírito Santo, toca nesta pessoa, renova esta pessoa, fortalece este ouvinte, fortalece este irmão, fortalece esse obreiro, fortalece esse cooperador, fortalece esse pastor, fortalece esse missionário, fortalece esse evangelista, fortalece, Senhor, homens e mulheres, levanta, Senhor, meu Pai, com autoridade e poder, Senhor, meu Pai, derrama, Senhor,
porção dobrada do teu Espírito Santo. Derrama, Senhor, meu Pai, porção dobrada do Espírito Santo. Senhor, eu creio, Senhor, meu Pai. Senhor, quantas pessoas, Senhor, estão caídas, quantas pessoas retrocederam, quantas pessoas se apostataram da fé, quantas pessoas recuaram, quantas pessoas se enfraqueceram. Mas eu creio, Senhor, meu Pai, que o Senhor o susterá, que o Senhor alcance estas pessoas, e com as tuas fortes mãos o Senhor não os deixará prostrado, em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai. Entra, Senhor, meu Deus, com providência. Olha quantas pessoas eram, Senhor, meu Pai, usadas pelo teu Santo Espírito, quantas pessoas, Senhor, meu Pai, tinham, Senhor, meu Pai, e eram cheias, Senhor Jesus, do teu Espírito Santo, mas estão, Senhor, meu Pai, prostradas, estão, Senhor, meu Pai, estacionadas, estão, Senhor, entristecidas. Mas o sangue de Jesus tem poder, Pai. Alcança, Senhor, alcança esta pessoa que por um motivo ou outro, Senhor, se distanciou. Senhor, alcança, Senhor, resgata, Senhor, meu Pai. Olha aí, Pai, quantas pessoas estão lutando, Senhor, mães que estão lutando pelos teus filhos. Olha aí, Senhor, meu Pai, olha aí, Senhor, este ouvinte, olha aí, Senhor, o clamor desta pessoa. Esta pessoa está prostrada na tua presença. Quantos, Senhor, meu Pai, estão ajoelhados, homens e mulheres que estão lutando pela tua casa, lutando pela tua família. Este jovem que era uma bênção, Senhor, na tua presença, mas se afastou, está no crime, está no tráfico, está nas drogas, está na prostituição. Quantas pessoas, Senhor, meu Pai, se afastaram, se distanciaram, foram decepcionadas, Senhor, no evangelho. Mas o sangue de Jesus tem poder, meu Pai. Cobre, Senhor, cobre estas pessoas com teu sangue. Cobre, Senhor, meu Pai, cobre estas pessoas com teu sangue. Repreende, Senhor, o espírito da morte. Repreende, Senhor, meu Pai, esse espírito maligno. Repreende, Senhor, meu Deus, as obras do diabo. Ora, Kamassuri, canta rábia, xergue mancho de plagandjobia, xandeclama nubili, canta rábia, ergue ande, rebande, rebande, rebandábia, xandeclabrai, chequemontia, xede plagandjubi, canta rábia. Queima, Senhor, meu Pai, liberta, Senhor, meu Deus, vida, Senhor, meu Deus. O sangue de Jesus tem poder. Entra, Senhor, meu Pai, entra com providência, Senhor, meu Deus. Eu não sei, Senhor, o que esta pessoa precisa. Eu não sei, meu Pai, o que este irmão precisa. Eu não sei, Senhor, meu Pai, qual é o pedido, qual é a petição. Eu não sei, Senhor, meu Deus, o que esta pessoa tem apresentado no altar. Eu não sei, Senhor, meu Pai, o que esta pessoa tem colocado na tua presença. Mas o Senhor sabe, o Senhor contempla. Eu lhe peço em nome do Senhor, meu Pai, entra com providência nesta causa. Entra com providência, Senhor. Olha aí, Senhor, meu Deus, quantas pessoas estão sendo injustiçadas, quantas pessoas estão sendo humilhadas, quantas pessoas têm sido desprezadas, quantas pessoas, Senhor, meu Pai, estão clamando ao Senhor por socorro, quantas pessoas, meu Pai, estão invocando a tua presença e clamando ao Senhor por justiça, para que o Senhor faça justiça, Senhor, contra os vossos adversários. E o Senhor é poderoso, é o Senhor que é o nosso advogado, é o Senhor, meu Pai, que advoga nossas causas, é o Senhor que é o nosso juiz, é o Senhor, meu Pai, que está trabalhando em favor da vida dos meus irmãos. Senhor, entra com providência, estende, Senhor Jesus, a tua destra da justiça e opera justiça na vida desta pessoa, opera justiça na vida deste irmão, opera justiça na vida, Senhor, deste senhor, desta senhora. Entra com justiça na vida, Senhor, deste ouvinte. Senhor, quantas pessoas, Senhor, meu Pai, estão sendo injustiçadas, Senhor Jesus, mas é o Senhor, meu Pai, que está trabalhando. Senhor, meu Deus, entra mesmo, Senhor, com providência na causa dos meus irmãos. Honra, Senhor Jesus, honra o teu servo, honra, Senhor, honra a tua serva. Entra com providência, meu Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo, Senhor. Olha aí, Senhor, pessoas
que estão, Senhor, sendo vítimas, Senhor, vítimas, meu Deus, de obras de macumbaria, vítimas, Senhor, de obras de feitiçaria, pessoas, meu Pai, que estão sendo atormentadas por obras malignas, pessoas, Senhor, que estão sendo, Senhor, vitimizadas por investidas, setas, dardos, flechas, lança, Senhor, meu Deus, eu lhe peço, Senhor, eu creio, Senhor, meu Pai, segundo o teu querer e a tua vontade, que enquanto a igreja está orando, Senhor, o Senhor é poderoso para curar esta pessoa, o Senhor é poderoso para libertar esta pessoa, Senhor. Senhor, nós sabemos, Senhor, meu Pai, que estamos aqui e esta obra não é obra de homem, não é homem que cura, não é homem que liberta, não é homem, Senhor, meu Pai, que faz alguma coisa, é o Senhor que opera por bondade, é o Senhor que opera por misericórdia, é o Senhor que opera porquanto o Senhor é poderoso em fazer todas estas coisas. E eu lhe peço agora, Senhor, testifica, glorifica o teu nome, glorifica o teu nome dentro desta casa, glorifica o teu nome na vida deste irmão, glorifica, Senhor, o teu nome, glorifica o teu nome curando, glorifica o teu nome libertando, glorifica o teu nome, Senhor, meu Pai, transformando esta pessoa, glorifica, Senhor, meu Pai, glorifica o teu nome dentro desta casa, glorifica o teu nome, Senhor, dentro, Senhor, meu Pai, deste comércio, glorifica o teu nome dentro desse hospital, glorifica o teu nome dando livramento, Senhor, meu Pai, glorifica o teu nome dentro deste presídio, glorifica o teu nome, Senhor, dentro deste centro de recuperação, Senhor, meu Pai, é o Senhor, meu Deus, que tem poder, e eu lhe peço em nome do Senhor, meu Pai, brada, Senhor Jesus, brada com autoridade, liberta esta pessoa agora, olha aí, Senhor, quantas pessoas estão em macumbada, quantas pessoas estão, Senhor, possessas de demônio, quantas pessoas estão sendo atormentadas por espíritos malignos, olha aí, Senhor.